O ar da ribeira estava impregnado do cheiro salgado do Douro, misturado ao dulçor das uvas esmagadas nas adegas escondidas nas encostas íngremes. Era uma noite de verão em Porto, daquelas em que o céu se tingia de um azul profundo como o vinho tinto que os avós de Ana bebiam em copos de cristal rachado. Mas naquela ponte de pedra, sob as luzes tremulosentes das lanternas de ferro forjado, Ana não via o rio fluindo preguiçoso abaixo. Seus olhos, castanhos como as nozes colhidas nas quintas do Douro, fixavam-se no vazio, no abismo que se abria dentro dela. Eu não posso mais fingir, mãe, sussurrou ela para o vento, as palavras escapando como um fado interrompido, rouco e cheio de saudade. Mas o vento não respondeu, em vez disso, trouxe de volta o eco de uma risada estrangeira, leve como as ondas do Atlântico batendo nos cais de Matosinhos. E então, como se o destino tecesse sua teia com fios de linho e vinho, uma mão tocou seu ombro, macia, quente, carregada de um perfume de jasmim e mar que não pertencia àquele lugar. Ana recuou, o coração martelando como o badalo de uma sineta na sé do porto. Quem é você? Perguntou, a voz trêmula, mas os olhos já traíam a curiosidade, o anseio por algo além das muralhas invisíveis de sua vida. A mulher à sua frente sorriu, um sorriso que iluminava o rosto moreno como o sol poente sobre as praias de Angola, de onde viera fugindo das sombras da guerra e da pobreza. Sofia, disse ela, estendendo a mão com a graça de quem dançava semba nas noites quentes de Luanda. Eu vi você aqui, sozinha, como se o rio levasse embora pedaços de sua alma. Isso é fado, não é? Aquela melodia que dói e cura ao mesmo tempo. Ana hesitou, mas pegou a mão, sentindo o calor percorrer sua pele como um vinho jovem e fervescente. Naquele toque, o mundo de Porto, com suas escadas íngremes, seus azulejos azuis contando histórias de navegadores perdidos, pareceu-se abrir, revelando fissuras onde o amor poderia se infiltrar, devagar, como a maré subindo no estuário. Naquela noite, elas caminharam pela Rua da Reboleira, onde as casas se debruçavam umas sobre as outras como amantes confidenciando segredos. Sofia falava de sua terra, das palmeiras balançando ao ritmo de ritmos ancestrais, das vozes de mulheres que cantavam para os espíritos do mar, curando feridas invisíveis. Ana, por sua vez, contava das vindimas em setembro, quando as famílias se reuniam nas quintas de Vila Nova de Gaia, pisando uvas com pés descalços, rindo e chorando ao som de canções que ecoavam gerações. Aqui, em Porto, tudo é tradição, disse Ana, parando diante de uma tasca onde um acordeonista dedilhava notas melancólicas. Mas às vezes, sinto que sou uma uva prensada demais, sem suco para dar. Sofia riu, um som que cortava a noite como uma brisa fresca do oceano. Então, deixa que eu te ajude a fermentar, Ana. Deixa que eu traga um pouco do meu sol para o teu vinho. Dias se transformaram em semanas, e o que começou como conversas sussurradas na ponte tornou-se um ritual. Elas se encontravam na livraria Lelo, entre as escadas vermelhas que pareciam subir para o céu literário, onde Sofia devorava livros de Fernando Pessoa, traduzindo versos para o português de Angola, misturando saudade com morna, aquela canção cabo-verdiana que Sofia cantava baixinho, com uma voz que fazia Ana tremer. Tu és como o mar, Sofia, murmurou Ana uma tarde, enquanto folheavam páginas amareladas. Vens de longe, agitas tudo, e depois recuas, deixando conchas na areia. Sofia ergueu os olhos, escuros como o café forte das ruas de Alfama que ela imaginava, e tocou o rosto de Ana com os dedos, traçando a linha do queixo como se desenhasse um mapa. E tu és a terra firme, Ana. A que me ancora quando as ondas me levam. Mas o conflito cultural não tardou a emergir, como uma névoa densa subindo do Douro em manhãs de outono. A família de Ana, enraizada nas tradições católicas de Porto, via Sofia com olhos estreitos. Seu pai, um enólogo de mãos calejadas pelas barricas de carvalho, resmungava sobre estrangeiros que vêm roubar o nosso vinho e as nossas almas. A mãe, com seu rosário de madrepérola pendurado no pescoço, sussurrava orações pela filha, temendo que o demonío das novidades a levasse para longe da igreja de São Francisco, com seus ossos dourados lembrando a mortalidade. Sofia, por sua vez, lutava com sua própria bagagem. Em Angola, o amor entre mulheres era um segredo guardado nas noites de luar, sussurrado entre amigas que dançavam kuduro para esquecer as bombas. Eu vim para cá por liberdade, confessou ela uma noite, enquanto caminhavam pela foz do Douro, onde as ondas quebravam contra os molhos como corações partidos. Mas aqui sinto que sou eu quem é estrangeira no teu mundo.
O romance floresceu em gestos pequenos, românticos como as festas de São João, quando martelos de plástico batiam em cabeças rindo e sardinha assada perfumava o ar. Ana levava Sofia às caves de Gaia, onde provavam portos envelhecidos, doces como beijos não dados. Este é o Tawny, explicava Ana, inclinando o copo para que a luz dançasse no líquido âmbar. Envelhece devagar, como o nosso amor deve envelhecer. Sofia respondia com histórias de mocujo, o pão de milho de sua terra e como as mulheres o partilhavam em círculos, sendo laços mais fortes que ferro. Elas dançavam nas noites de fado na casa da guitarra, onde a voz rouca de uma fadista ecoava "Ai, esta gente que me dói", e Ana sentia as lágrimas correrem, não de tristeza, mas de uma plenitude que Sofia despertava nela. Contudo, a tensão crescia como era nas paredes da Torre dos Clérigos. Amigas de Ana, aquelas que cresciam com ela nas procissões da queima das fitas, cochichavam nos cafés da Baixa. Ela anda com aquela africana, como se não bastasse o vinho para embriagar a razão. Sofia, trabalhando como guia turística nos palácios renascentistas do Porto, ouvia olhares desviados, comentários sobre como ela não se encaixa nas nossas ruas estreitas. O conflito cultural não era só de origens, era de almas que se chocavam contra as expectativas de uma sociedade que ainda guardava ecos da Inquisição em seus becos sombrios. Ana, dividida, confidenciava à sua avó, a velha fadista que morava num quarto apertado na Vitória, com paredes cobertas de fotografias em sépia. Vó, eu amo ela, mas sinto que trai o nosso sangue. A avó, com olhos nublados pelo tempo, pegou sua mão. O fado não é só dor, minha neta. É o grito da alma que se liberta. Canta e deixa que o eco cure. A confissão sussurrada veio numa noite de tempestade, quando o céu sobre o porto se rasgava em raios que iluminavam a estátua de Dom Pedro IV na praça. Elas se abrigaram na sé, sob as gárgulas que vigiavam como sentinelas antigas. A chuva batia nos vitrais, transformando-os em mosaicos de cores dançantes. Ana, murmurou Sofia, a voz quase engolida pelo trovejar, eu não aguento mais esconder. Eu te amo, não como amiga, não como irmã de alma. Eu te amo como mar ama a lua, puxando-a para si em cada maré. As palavras pairaram no ar úmido, e quando como um fado proibido. Ana, o peito apertado como uma garrafa de vinho lacrada, olhou para Sofia, os cachos molhados colados ao rosto, os lábios tremendo de vulnerabilidade. E eu a ti, Sofia. Desde o primeiro toque na ponte. Mas o meu mundo. Ele nos engoliria inteiras. Elas se aproximaram, frontais unidas, e no silêncio da catedral, trocaram um beijo casto, como o selo de uma carta antiga, cheio de promessas e medos. A partir daí, o amor delas se entreteceu com a cidade, tornando-se parte de seu tecido. Elas passeavam pelo mercado do Bolhão, comprando figos maduros e queijos de cabra, rindo das pechinchas dos vendedores que as viam como as duas moças inseparáveis. Sofia ensinava-na passos de semba na praia de Miramar, onde o mar Atlântico lambia as pedras como um amante paciente. Ana retribuía com lições de fado na guitarra, dedilhando cordas que vibravam com a melodia de Amália Rodrigues, estrangeira, que foste para a tua terra. Mas o idílio era frágil, como o vidro das garrafas de Porto nas prateleiras empoeiradas. O primeiro sinal de traição veio sutil, como uma nota desafinada num concerto. Maria, a melhor amiga de Ana desde a infância nas escolas jesuítas, aproximou-se dela numa tarde chuvosa no Café Majestic, com suas colunas neobarrocas testemunhando confidências há séculos. Ana, ouve o que eu digo por amor a ti. Aquela Sofia. Ela conta histórias demais. Eu ouvi dela, num grupo de expatriados, que planeja voltar para a África assim que arranjar o visto certo. Ela usa-te para se sentir em casa, mas o teu coração é porto, não oceano. As palavras cravaram-se como espinhos de alecrim nas vindimas. Ana negou, mas a semente da dúvida germinou, regada pelas noites insones em que Sofia recebia chamadas sussurradas em um português misturado com quimbundo, sua língua materna. A família de Ana, sentindo a fissura, apertou o cerco. O pai, num jantar de bacalhau à brás na casa da família, na Rua das Flores, explodiu. Tu és uma ferreira, Ana. As nossas raízes estão no Douro, no vinho que corre nas veias dos nossos antepassados. Aquela mulher traz o cheiro de terras que não conhecemos e, pior, pecados que a Igreja condena.
A mãe chorou, apertando o crucifixo, murmurando ave-marias que ecoavam como um fado fúnebre. Ana fugiu para os braços de Sofia naquela noite, encontrando-a na sua pequena pensão perto da Trindade, onde tapetes de retalhos angolanos cobriam o chão de madeira rangente. Eles não entendem, soluçou Ana, enterrando o rosto no ombro de Sofia. Eles veem-te como uma ameaça à nossa tradição. Sofia acalmou com canções de Cesária Évora, voz rouca que falava de almas nómadas. Saudade, PRAQ? Amor é ponte, não prisão. Mas a traição maior veio de onde menos se esperava, da própria Sofia, ou assim pareceu. Numa manhã de mercado na Praça da Liberdade, Ana viu-a conversando animadamente com um homem alto, de traços africanos, que beijava sua mão com familiaridade. O ciúme subiu como névoa e, mais tarde, confrontou-a nas escadas do Palácio da Bolsa, onde arabescos moriscos contavam histórias de trocas comerciais antigas. Quem era ele, Sofia? Um amante da tua terra que te chama de volta? Sofia empalideceu, os olhos enchendo-se de lágrimas como o céu antes da garoa portuense. É o meu irmão, Ana. Veio de Luanda para me dizer que a mãe está doente. Ele beija a mão porque é costume lá respeito, não amor carnal. Mas tu duvidas de mim? A dor na voz de Sofia era um fado vivo, cortando o ar como navalha. O conflito escalou para o Ceau numa noite de festival das festas de São João, quando o porto se enchia de fogueiras, martelos e abraços bêbados. Elas estavam na ribeira, entre multidões dançando ao som de concertinas, quando o pai de Ana surgiu das sombras, o rosto avermelhado pelo vinho e pela raiva. Afasta-te da minha filha, estrangeira, gritou ele, a voz ecoando sobre o rio como um trovão. A multidão parou, olhares curiosos misturando-se a sussurros. Sofia recuou, mas Ana avançou, o coração em chamas. Pai, ela é o meu mundo. O teu vinho não corre nas veias sem o sol de outras terras. O confronto foi brutal, palavras como punhais, tradições chocando-se contra liberdades novas. O pai, ferido no orgulho, virou-se e partiu, deixando Ana sozinha com Sofia, as mãos entrelaçadas sob as estrelas. Na calmaria que se seguiu, elas subiram à Serra do Pilar, em Vila Nova de Gaia, onde o Douro se estendia como um tapete de prata sob a lua. Ali, sentadas nas muralhas conventuais, Sofia sussurrou a confissão final. Eu pensei em voltar, Ana, quando o medo me apertava. Mas contigo, aprendi que o amor é como o fado, dói, mas ecoa, cura as almas feridas. Fica comigo e eu fico contigo, tecendo o nosso Portugal africano. Ana, as lágrimas lavando o rosto, respondeu com um beijo que selava promessas. Sim, minha maré. Juntas, seremos o vinho que fermenta em barricas de carvalho e palmeira. Os meses seguintes foram de cura lenta, como o envelhecimento de um porto vintage. A família de Ana, aos poucos, cedeu. A mãe, tocada por uma gravação de Sofia cantando fado com semba, viu nas notas a universalidade da dor humana. O pai, numa vindima tardia, ofereceu um copo de vinho a Sofia, murmurando, talvez o nosso dor precise de novos ventos. Amigas como Maria pediram perdão, reconhecendo que o ciúme era o verdadeiro traidor. Sofia e Ana abriram uma pequena casa de fado na Baixa do Porto, onde vozes de mulheres, portuguesas, angolanas, brasileiras, se entrelaçavam, curando almas com melodias que ecoavam como ondas no estuário. Anos depois, casadas numa cerimónia discreta na capela de São Pedro de Teixeira, com o Douro como testemunha, elas olhavam para trás e viam não conflito, mas ponte. O amor delas, sussurrado na ponte daquela noite fatídica, havia ecoado como fado, curando não só as suas almas feridas, mas as de uma cidade que, devagar, aprendia a abraçar o diverso. Em Porto, onde o vinho envelhece e o mar nunca para, o romance lésbico de Ana e Sofia tornou-se lenda sussurrada, uma história de conflito cultural transformada em harmonia, de confissões que curam, de emoções que, como o fado, perduram. A luz da manhã filtrava-se através das persianas de madeira na pequena casa de Ana, na Rua da Constituição, onde o som distante dos elétricos rangendo nas vias de bonde misturava-se ao chilrear dos pardais nos telhados de telha vermelha. Ana acordava cedo, como sempre, o corpo ainda marcado pelo ritmo das vindimas que seu pai lhe ensinara desde menina, levantar com o sol, trabalhar até o corpo doer e encontrar na dor uma espécie de graça poética.
Mas agora, ao seu lado, Sofia dormia, o peito subindo e descendo em um ritmo sereno, os cachos espalhados no travesseiro como vinhas selvagens sobre uma colina do Douro. Ana observava-a, traçando com os olhos a curva do ombro, a linha delicada do pescoço, e sentia uma onda de ternura que a fazia querer chorar, não de tristeza, mas daquela saudade antecipada que os portugueses carregam como um rosário no peito. Elas haviam mudado juntas para aquela casa há 6 meses, após o furacão da reconciliação familiar. O espaço era modesto, uma sala com azulejos pintados à mão representando cenas de navegadores quinhentistas, uma cozinha onde penduravam enchidos defumados ao lado de pimentas secas trazidas por Sofia de mercados luandeses e um quarto que cheirava a lavanda portuguesa misturada ao jasmim africano. É o nosso lar mestiço, dissera Sofia na primeira noite, acendendo velas em suportes de latão que comprara numa feira de antiguidades na Ribeira. Ana rira, puxando-a para um abraço, como o vinho do Porto, Porto de todos os portos. A rotina delas era um balé de culturas entrelaçadas. De manhã, Ana preparava o pequeno almoço, pão de mafra torrado com azeite virgem das oliveiras do Alentejo, queijo fresco da Serra da Estrela e café forte coado em cafeteira de pano, como sua avó fazia. Sofia, ainda sonolenta, adicionava toques seus, fatias de manga madura de importação, que mordiscava com um gemido de prazer e uma pitada de canela moída na hora, evocando os mercados de Benguela. Tu comes como se cada garfada fosse uma oração, brincava Ana, roubando um beijo salgado de manga. Sofia respondia com um olhar que dizia tudo, e tu bebes a vida como vinho, devagar, saboreando cada nota. O dia de Ana começava na adega familiar em Gaia, onde o ar era denso de umidade e o cheiro de madeira úmida e uvas fermentando. Seu pai, Manuel Ferreira, agora um homem de ombros curvados pelo tempo mas olhos ainda afiados como facas de podar, trabalhava ao seu lado em silêncio, medindo barris com uma régua de osso. Desde a briga na São João, as palavras entre eles eram escassas, mas os gestos falavam. Um copo de tawny passado sem cerimónia ao fim do dia, um aceno de cabeça quando Ana mencionava Sofia. Ela tem mãos boas para o trabalho, dissera ele uma vez, após Sofia ajudar na colheita, seus dedos ágeis separando cachos com a precisão de quem colhia mangas em árvores centenárias. Ana sorrira, o coração aliviado. Ela tem mãos para tudo, pai. Para curar o que dói. Enquanto isso, Sofia guiava turistas pela cidade, sua voz melodiosa tecendo narrativas que misturavam factos históricos com toques pessoais. Vejam estas escadas da Lelo, dizia ela a um grupo de americanos de mochila, subiram poetas como Sofia de Melbreiner, mas também sonhos de quem veio de longe, como eu, de Angola, onde as histórias são contadas ao som de tambores, não só de palavras. Os visitantes encantavam-se, deixando gorjetas generosas e cartões com e-mails para mais histórias. Sofia usava o salário para comprar livros, de José Eduardo Agualusa Miyakoto, e vinis de fado antigos, que tocavam na vitrola da casa à noite, enchendo o ar com lamentos que faziam Ana dançar devagar, os pés descalços no chão de azulejo frio. Mas nem tudo era harmonia. Os ecos do conflito cultural persistiam, como rachaduras numa parede de granito. Na rua, olhares ainda se demoravam. Uma vizinha idosa, com um lenço na cabeça bordado com motivos minhoto, murmurava Deus me perdoe ao ver as duas de mãos dadas. No trabalho de Sofia, um colega mais velho, um lisboeta expatriado, zombava baixinho. Casaste com uma portuguesa? Cuidado, elas têm o fado no sangue, choram por tudo. Sofia ria para fora, mas dentro, doía como uma nota alta num acórdion desafinado. Ela confidenciava a Ana nas noites de insônia, deitada no colchão que rangia como um barco no Douro. Às vezes, sinto-me como uma concha levada pela corrente, bela, mas fora do lugar. Ana abraçava, sussurrando. Então, eu sou o mar que te trouxe para casa. Fica, minha concha. O teu lugar é aqui, no meu peito. Uma tarde de outono, quando as folhas das castanheiras na Avenida dos Aliados tingiam o chão de ouro e castanho, o passado de Sofia bateu à porta, literalmente. Seu irmão, João, chegara de Luanda com bilhetes de avião amarfanhados no bolso e olhos carregados de fadiga. Ele era alto, com a mesma pele morena e um sorriso que iluminava como o sol equatorial, mas agora marcado por linhas de preocupação. A mãe piorou, disse ele, abraçando Sofia na soleira, o cheiro de terra vermelha de Angola impregnando o ar. O hospital cobra o que não temos, e o governo. Bem, tu sabes como é.
Ana, preparando chá de ervas no fogão, sentiu o estômago contrair. Ela conhecia João de visitas anteriores, um homem gentil que contava histórias de savanas onde leões ainda rugiam livres, mas agora via nele o puxão das raízes que poderia levar Sofia de volta. João ficou uma semana, dormindo no sofá da sala, e as noites tornaram-se cheias de conversas em quimbundo misturado com português, risadas altas que ecoavam até a rua vazia. Ana participava, aprendendo palavras novas, mulaco para amor, cudibali para dança, mas sentia-se uma espectadora num palco estrangeiro. Ele quer que eu volte, confessou Sofia uma noite, após João adormecer com um copo de porto na mão. Diz que precisa ajudar, que uma filha deve estar perto na hora da morte. Ana, o coração apertado como uvas na prensa, perguntou: "E tu? Queres voltar?" Sofia hesitou, os olhos fixos na janela onde a lua prateava o rio. "Parte de mim, sim. A saudade de lá é como o fado, dói no osso. Mas tu és a minha cura aqui." O dilema de Sofia reacendeu dúvidas em Ana, ecos da traição imaginada meses antes. Ela começou a trabalhar mais horas na adega, mergulhando os braços em cubas de mosto até os cotovelos, como se o ácido das uvas pudesse corroer os medos. Seu pai notou, e numa pausa sob as arcadas da cave, onde o ar era fresco como uma cripta, ele falou: "A vida é como este vinho, filha. Fermenta sozinha, mas precisa de tempo e paciência. Não forces o que o destino guarda." Ana chorou ali, entre barricas centenárias, e ligou para Sofia: "Vai-me buscar. Eu preciso de ti para lembrar que o nosso amor não é mosto, é vinho pronto." Elas se reencontraram na foz, onde o mar batia furioso contra os pardões, espalhando espuma como confetes de uma festa esquecida. Caminharam de mãos dadas, o vento salgado chicoteando os cabelos. "Eu não volto sem ti", disse Sofia, parando para encará-la, os olhos ferozes como o oceano. "Mas se eu for, será para trazer a mãe aqui, para que ela veja o amor que me salvou." Ana, tocada pela determinação, beijou-a ali, sob o olhar indiferente das gaivotas, um beijo de sal e promessa, romântico como as lendas de namorados na Costa Minhota. João partiu com o coração mais leve, prometendo notícias, e Sofia mergulhou na casa de fado que elas sonhavam abrir. Juntas, pintaram as paredes de azul douro, penduraram guitarras de ébano ao lado de tambores de pele de cabra e convidaram fadistas locais para ensaios. A avó de Ana, com sua voz trêmula mas ainda potente, veio cantar grândola, misturando-a com uma morna cabo-verdiana que Sofia ensinou. "Isto é o futuro do fado", declarou a velha, batendo palmas ritmadas. "Almas feridas que se curam no canto." Mas o verdadeiro teste veio com o inverno, quando o porto se cobria de névoa e as luzes da ponte de Dom Luís I brilhavam como fantasmas. Sofia recebeu uma carta, rara relíquia num mundo de e-mails, selada com cera vermelha de Luanda. A mãe morrera e o funeral era em 2 semanas. "Eu tenho de ir", disse ela a Ana, a voz quebrada como vidro estilhaçado. Ana, em vez de medo, sentiu uma força nova: "Vamos juntas. Eu levo um pouco de Porto para Angola e tu trazes de volta o que precisares." A viagem foi uma odisseia romântica, avião sobre o deserto do Saara, depois estradas poeirentas até Luanda, onde o ar cheirava a peixe grelhado e especiarias. Ana, de vestido simples de algodão e chale de lã, sentiu-se nua sob olhares curiosos, a portuguesa branca num mar de morenos, mas Sofia protegia como uma leoa, apresentando-a como a minha companheira de alma. No funeral, sob uma acácia centenária, Sofia chorou fado angolano, e Ana, ao seu lado, cantou baixinho Perseguição, de Amália, as vozes fundindo-se em um lamento universal. A família de Sofia, com seus ritmos de luto dançantes, abraçou Ana: "Tu curaste a nossa filha." De volta a Porto, com uma urna de cinzas que Sofia espalhara no Mar da Foz, elas abriram a casa de fado na véspera de Natal. O lugar chamava-se Eco das Almas, e naquela noite, com velas tremeluzindo e o aroma de rabanadas fritas no ar, fadistas e músicos africanos se uniram. Ana e Sofia cantaram juntas uma peça original, versos de saudade portuguesa entrelaçados com morna africana, emoções e quando como ondas curando feridas antigas. O público, uma mistura de portuenses e expatriados, aplaudiu de pé, lágrimas nos olhos.
Naquele momento, de mãos dadas no palco improvisado, Ana sussurrou: "O nosso conflito foi o fado que nos escreveu." Sofia sorriu, e a confissão, o verso que nos salvou. Em Porto, cidade de pontes e rios, o amor delas florescera, humano e eterno. Primavera irrompeu em Porto como uma declaração de amor tardia. As magnólias na jardim do Palácio de Cristal desabrochavam em explosões cor-de-rosa e o ar enchia-se do zumbido das abelhas nos jardins suspensos da Serra do Pilar. Ana e Sofia, agora no segundo ano de sua união tecida com fios de paciência e paixão, sentiam a cidade pulsar em sincronia com seus corações. A casa de fado Eco das Almas tornara-se um oásis na Baixa, um lugar onde o cheiro de gin tónico misturava-se ao defunge angolano servido como petisco, atraindo não só turistas mas portuenses curiosos que vinham por uma experiência autêntica, como diziam os folhetos que Sofia desenhava à mão, com motivos de azulejos e máscaras choco. Ana gerenciava o dia-a-dia com a precisão de uma enóloga, reservando mesas nas noites lotadas, negociando com fornecedores de vinho que agora piscavam o olho ao mencionar a tua moça africana e ensaiando com as fadistas regulares. Uma delas, a senhora Inês, uma viúva de 70 anos com mãos nudosas de quem tricotava meias para os netos, tornara-se mentora de Sofia. O fado não é só gritar a dor, ensinava ela, afinando a guitarra de fado com dedos que tremiam ligeiramente. É sussurrar a esperança, como o rio sussurra segredos às margens. Sofia absorvia tudo, adaptando. Numa noite, cantou com que voz de Amália com um twist de semba, os pés batendo o ritmo suave no assoalho de madeira polida, fazendo o público inclinar-se para frente, cativado pela fusão. Mas sob a superfície de serenidade, correntes subterrâneas agitavam-se. O sucesso da casa trouxe inveja, como ervas daninhas num vinhedo bem cuidado. Um crítico local, um homem de fato cinzento e bigode fino que escrevia para o Jornal de Notícias, publicou uma resenha venenosa. Eco das Almas tenta ser ponto cultural, mas escorrega no abismo do exótico forçado. O fado portuense não precisa de temperos africanos para brilhar ou para sangrar. As palavras doeram como vinagre numa ferida aberta. Sofia, lendo o artigo na cozinha da casa, à luz fraca de uma lâmpada de filamento, sentiu as lágrimas quentes. Ele me chama de intrusa, Ana. Como se o meu sangue sujasse o teu fado. Ana, voltando de um ensaio com o cabelo desgrenhado e cheiro de tabaco nos dedos, abraçou-a por trás. Ele é um tolo que não sabe que o fado nasceu de misturas, mouros, judeus, ciganos. Tu és o nosso novo verso, minha Sofia. A resposta veio na forma de uma noite temática, Fado Sem Fronteiras. Elas convidaram músicos de Moçambique e Cabo Verde, além de um violinista minhoto que tocava valsas de salão. A casa lotou, o ar vibrando com expectativa. Sofia subiu ao palco primeiro, vestida num robe de linho branco bordado com padrões quimbundo, a voz e quando pássaro de Angola, uma canção que falava de asas cortadas mas espíritos livres. Ana seguiu, de saia preta tradicional e camisa de algodão, cantando Maria Lisboa com uma intensidade que fez o silêncio cair como neve. Juntas, harmonizaram num dueto improvisado, versos de saudade entrelaçados com ritmos de batuque, emoções que ecoavam como ondas corando o sal da crítica. No fim, o público aplaudiu até as mãos doerem e o crítico, presente na plateia, aproximou-se depois, ruborizado. Perdoem-me. Vocês provaram que o eco cura mesmo. Com o triunfo, veio uma nova camada de intimidade romântica. Elas começaram a viajar juntas nos fins de semana, escapando para os vales do Douro em comboio antigo, onde as encostas vinícolas se desdobravam como um quadro de Turner. Numa quinta isolada perto de Pinhão, alugaram um quarto com vista para o rio, onde passavam tardes lendo poesia à sombra de sobreiros. Ana recitava Camões, Amor é fogo que arde sem se ver, e Sofia respondia com pepetela, falando de amores proibidos nas planícies africanas. O nosso é fogo e rio, murmurava Sofia, traçando mapas invisíveis na pele de Ana com os dedos. Queima e nutre. Mas o conflito cultural, longe de extinto, mutava. A família de Ana, agora mais aberta, ainda tropeçava em tradições. Na Páscoa, o jantar familiar na casa do pai, com o cordeiro assado no forno de lenha e ovos pintados à mão, tornou-se palco para uma discussão velada. A tia Rosa, devota fervorosa que frequentava a missa na Igreja dos Grilos, comentou casualmente: com o divórcio das uniões modernas, onde fica a família?
E vocês duas? Bem, o padre diz que é contra a natureza. O silêncio caiu pesado como o cheiro de alho queimado. Manuel, o pai, pigarreou. Rosa, a natureza é o Douro, dá vinho bom e mau, mas cabe a nós escolher o bom. Sofia, sentada ao lado de Ana, apertou sua mão debaixo da mesa, um gesto de solidariedade silenciosa. Depois, na cozinha, enquanto lavavam a louça, Ana sussurrou: "Obrigada por ficares. Elas vão aprender, devagar como o vinho." Sofia, por sua vez, enfrentava fantasmas internos. Sonhos com Luanda acordavam suada, o som de tiros distantes misturando-se ao trovejar portuense. "Eu carrego a guerra no sangue", confessou ela numa noite de lua cheia, sentadas no balcão da casa de fada após o fechamento, com copos de Porto meio vazios. "Às vezes, sinto que te arrasto para o meu caos." Ana, limpando o balcão com um pano úmido, parou e olhou-a nos olhos. "O caos é o que faz o fado bonito. Sem ele, seria só canção de ninar. Tu és o meu caos perfeito." O verão trouxe o céu ao trau inesperado, numa forma de oportunidade que testou lealdades. Um produtor de Lisboa, atraído pelo buzz da Eco das Almas, ofereceu a Sofia um contrato, uma turnê pela Europa como voz africana no fado moderno, com paradas em Paris, Berlim e Londres. "É o teu sonho", disse Ana, fingindo entusiasmo enquanto lia um e-mail na cama, o ventilador de teto girando preguiçoso. Mas dentro, o medo roía, e se Sofia voasse para longe, como um pássaro migratório? Sofia hesitou, os dedos tamborilando na tela. "É o nosso sonho. Mas sem ti, é vazio." Elas discutiram pela primeira vez, palavras afiadas como facas de cozinha, acusações de egoísmo e medo. "Tu queres me prender aqui, no teu porto seguro", gritou Sofia. "E tu queres fugir para brilhar sozinha", rebateu Ana. A reconciliação veio sussurrada, como o título da história que as definia. Numa caminhada noturna pela ponte de São João, com o ferro rangendo sob os pés e o Rio Negro abaixo, Sofia parou no meio. "Eu traí o nosso amor com dúvida, mas não mais. A turnê? Só se formos juntas, cantando como uma." Ana, as lágrimas misturando-se ao orvalho da noite, confessou: "Eu temi perder-te para o mundo, mas o mundo é maior conosco." Elas se beijaram ali, sob as estrelas que piscavam como luzes de Gaia, um beijo de perdão romântico, cheio de promessas renovadas. A turnê aconteceu no outono seguinte, uma jornada de fusão cultural que levou o fado a palcos europeus. Em Paris, sob as luzes do Moulin Rouge reimaginado, elas cantaram para uma multidão que chorava em francês. Em Berlim, num clube underground, misturaram ritmos com eletrónica, curando almas cosmopolitas. De volta a Porto, exaustas mas radiantes, abriram a casa com uma gala, retorno das almas curadas. A avó de Ana, frágil mas presente, subiu ao palco. "Estas duas moças provam que o amor é como Douro, atravessa montanhas, junta terras." Naquele inverno, com neve rara polvilhando os telhados, Ana e Sofia sonhavam com o futuro. Talvez uma filha adotada, ensinada em português e quimbundo, ou uma extensão da casa em Luanda. O conflito cultural, outrora ferida aberta, tornara-se cicatriz bela, e quando como fado que cura. Em Porto, elas eram ponte viva, sussurrando confissões que salvavam. O outono em Porto era uma sinfonia de tons terrosos, as videiras no Douro tingindo-se de vermelho e ouro, como mantos de rainhas esquecidas, e o ar carregado do cheiro de castanhas assadas nos quioscais da Avenida dos Combatentes. Ana e Sofia, agora pilares da cena cultural local, sentiam o ritmo da estação ecoar em suas vidas, uma colheita de memórias, amargas e doces, prontas para fermentar em algo eterno. A Eco das Almas expandira-se, um anexo no piso de cima para workshops, onde mulheres de origens diversas aprendiam fado com toques globais, sendo vozes em harmonias que curavam traumas silenciosos. Ana, aos 28 anos, carregava uma maturidade forjada no fogo do amor, o cabelo agora mais curto, prático para os dias na adega, mas ainda ondulado como as curvas do rio, os olhos, profundos poços de castanho, que viam em Sofia não só uma amante, mas uma CEO-autora da sua narrativa.
Ela gerenciava as finanças da casa com a astúcia de quem equilibrava barris de vinho, entradas de bilhetes, saídas para guitarras novas e, nos momentos livres, escrevia versos para as canções delas, inspirados em Pessoa. Eu sou eu e a minha saudade, mas contigo, Sofia, sou oceano. Sofia, com 26 anos, florescera como uma baobá transplantada, a pele morena ganhara um brilho saudável do sol portuense, os cachos mais longos, adornados com flores de laranjeira em noites de ensaio. Sua voz, outrora tímida em palcos estrangeiros, agora comandava com autoridade gentil, misturando quimbunda em refrões para surpreender o público. Canto para as mulheres que vieram antes de mim, dizia ela a alunas nos workshops, aquelas que sussurravam amores nas sombras de Luanda ou Lisboa. Mas por baixo da confiança persistia uma vulnerabilidade. Cartas de amigos em Angola falavam de instabilidade política, puxando-a como marés emocionais. O dia-a-dia delas era entrelaçado com gestos românticos que honravam suas raízes. Aos domingos, Ana levava Sofia à missa na igreja de Santa Clara, não por devoção estrita, mas pelo ritual, o incenso subindo como orações, os vitrais contando histórias de santas fortes. Sofia, respeitando, vestia um vestido modesto e segurava a mão de Ana durante o Ave Maria, sussurrando depois, a tua fé é bonita, como uma canção devota. Em troca, Sofia cozinhava moamba de galinha nas noites de sexta, o caldeirão borbulhando no fogão a gás, e Ana dançava ao redor da cozinha, imitando passos de semba com graça desajeitada, rindo até as lágrimas virem. Contudo, um novo conflito emergiu, sutil como a garoa que umedece as ruas sem alagá-las, a pressão social para normalizar o relacionamento. Uma prima de Ana, casada com 3 filhos e casa em Massarelos, sugeriu num almoço de família: vocês deviam pensar em adoção. Imaginem, uma menininha com os teus olhos e o cabelo dela seria uma ferreira africana. As palavras, ditas com intenção boa, cutucaram feridas. Sofia, mastigando bacalhau desfiado, sentiu o peito apertar. Nós amamos como somos. Uma família não precisa de sangue para ser sangue. Ana interveio, mas a semente plantada cresceu. Nas noites seguintes, elas debatiam baixinho na cama, cobertas de linho fresco. Queres filhos, Ana? Eu daria tudo por ti, mas o meu corpo carrega medos de herdar traumas. Ana, traçando círculos no braço de Sofia, respondeu: filhos ou não, tu és a minha herdeira. O nosso legado é esta casa, estas canções. A traição, quando veio, foi de uma fonte inesperada. Uma aluna do workshop, uma jovem brasileira chamada Carla, de olhos verdes e ambição afiada como faca de cozinha. Carla chegara a Porto fugindo de um casamento arranjado no Rio, e na Eco das Almas, encontrou não só lições de fado, mas uma atração por Sofia, olhares demorados durante ensaios, toques acidentais ao passar a guitarra. Ana notou primeiro o jeito como Carla se inclinava perto demais, rindo de piadas que não eram tão engraçadas. Ela flerta contigo, acusou Ana numa tarde chuvosa, após um workshop, na cozinha da casa, onde o vapor do chá de hortelã subia como fumaça de cigarro. Sofia, surpresa, negou. É só admiração, amor. Ela é nova nestes mundos. Mas a dúvida instalou-se, venenosa como bolor numa rolha. O C.A. Trau explodiu numa noite de lotação esgotada, tema Mulheres Errantes. Carla subira ao palco convidada, cantando uma bossa nova misturada com fado que impressionou o público. Depois, nos bastidores, Ana viu Carla beijando a bochecha de Sofia demoradamente, os lábios roçando o canto da boca. O ciúme, alimentado por inseguranças antigas, ferveu. Ana confrontou Sofia no beco atrás da casa, onde caixotes de vinho esperavam recolha, o ar cheirando a mofo e rio. Tu me traíste. Como meu pai me avisou, o teu mundo é de ondas que levam, gritou ela, a voz ecoando nas paredes úmidas. Sofia, ferida, rebateu. E tu? Sempre duvidas, como se o meu amor fosse vinho barato que azeda. Elas separaram-se naquela noite, Ana correndo para a adega do pai, Sofia trancando-se na pensão antiga onde morara no início. Os dias seguintes foram um fado de solidão. Ana trabalhava em silêncio, pisando uvas com fúria que assustava os primos. Sofia cancelava ensaios, caminhando sozinha pela marginal até Matosinhos, onde o mar Atlântico rugia conselhos indecifráveis.
A família de Ana, sentindo o abismo, interveio. A mãe, com um prato de pastéis de nata quentes, visitou Sofia. Minha filha teimosa como o Douro, mas o amor dela por ti é rio que não seca. Volta e perdoa. Sofia, chorando sobre o chá, ligou para a avó de Ana. Dona Eulália, como curamos isto? A velha, ao telefone com voz rouca de fadista, respondeu, com uma confissão sussurrada, menina. Vai à ponte onde tudo começou. E assim, sob uma lua de colheita que banhava a ponte Dom Luís I em prata, Sofia esperou. Ana chegou, o casaco molhado de garoa, os olhos vermelhos. Eu vi o que não era, sussurrou Ana, as mãos tremendo. Carla era só uma sombra do meu medo. Sofia, puxando-a para um abraço, confessou, e eu, cega pela tua dor, esqueci de te ancorar. Mas o nosso amor é ponte, não abismo. Elas choraram ali, lágrimas misturando-se à chuva, e o beijo que se seguiu foi de cura profunda, romântico como o nascer do sol sobre Gaia. Carla partiu discretamente, e a casa reabriu com uma noite de confissões curadas, onde Ana e Sofia cantaram sua dor transformada em arte. O público, sentindo a autenticidade, encheu o ar de aplausos que ecoavam como fado vivo. Naquele inverno, elas adotaram um gato de rua, uma fêmea cinzenta chamada Saudade, primeiro passo para uma família maior. O conflito cultural, agora aliado, tecia uma tapeçaria mais rica. Em Porto, suas almas feridas dançavam unidas. Inverno em Porto era um abraço melancólico, o vento do norte uivando pelos becos da Baixa como um fado esquecido e as luzes de Natal piscando nas varandas como estrelas caídas no Douro gelado. Ana e Sofia, fortalecidas pela tempestade recente com Carla, emergiam como videiras podadas, mais resilientes, com frutos mais doces. A Eco das Almas tornara-se refúgio para outras mulheres, uma rede informal de apoio, onde lésbicas de origens diversas partilhavam histórias ao som de canções suaves, sendo uma comunidade que desafiava as sombras da sociedade conservadora. Ana, agora com uma tatuagem discreta no pulso, uma ponte estilizada entre uvas e palmeiras, sentia o amor por Sofia como um vinho reserva, profundo, complexo, envelhecido em camadas de confiança reconquistada. Ela expandira seu papel na adega familiar, convencendo o pai a criar um blend especial, porto angolano, uvas do Douro infundidas com especiarias africanas que Sofia sugeria, como pimenta malagueta seca. É simbólico, explicava Ana aos compradores em feiras de vinho em régua, um casamento de terras, como o nosso. O pai, Manuel, sorria orgulhoso. Tu e ela mudaram o nosso sangue, filha. Para melhor. Sofia, com uma cicatriz invisível da dúvida de Ana, canalizava sua energia para composições. Escreveu Sussurro de Ponte, uma peça que misturava guitarra de fado com marimba, versos sobre confissões que curam abismos culturais. Nos workshops, ela mentorava com empatia nova. O amor lésbico é como o fado, vulnerável, mas poderoso. Não escondam as vossas vozes. Uma aluna, uma moça de Guimarães com sotaque minhoto e olhos tímidos, confidenciou a Sofia sobre seu primeiro beijo roubado numa festa de São João, e Sofia, recordando sua própria jornada, abraçou-a. Cada sussurro é uma vitória. O romance delas, longe de enfraquecer, ganhava matizes poéticos. Numa escapada para o Gerês, onde cascatas geladas cantavam hinos ancestrais, elas acamparam sob pinheiros altos, o fogo crepitando histórias. Sofia cozinhava moamba em panela de ferro sobre as brasas, e Ana contava lendas de lobissama esminhoto, rindo quando Sofia fingia medo e se aninhava no seu colo. Aqui, longe da cidade, sinto-nos como Eva e outra Eva, brincava Sofia, beijando o pescoço de Ana sob o manto de estrelas. Ana respondia com um sussurro, no paraíso do nosso fazer. Mas o destino, caprichoso como o clima atlântico, trouxe um novo conflito, a saúde de Sofia. Numa rotina check-up no Hospital de São João, um exame revelou sombras nos pulmões, resquícios de uma infecção antiga de Luanda, agravada pelo ar úmido de Porto. Não é grave, disse o médico, um homem de barba grisalha e sotaque transmontano, mas precisa de repouso, ar puro, talvez um inverno no sul. Sofia escondeu o diagnóstico inicialmente, temendo preocupar Ana, mas os acessos de tosse durante ensaios traíram-na. Ana descobriu por acidente, encontrando o relatório na gaveta da mesa de cabeceira, ao lado de um colar de conchas angolanas.
A confrontação foi gentil, mas cortante. Na cozinha da casa, com o bule de chá assobiando como um apito de alerta, Ana segurou o papel. Por que esconder, Sofia? Somos ponte, não segredos. Lágrimas correram pelo rosto de Sofia, misturando-se ao vapor. Eu temia que visses fraqueza, que o meu corpo traísse nosso amor como Carla quase o fez. Ana ajoelhou-se, beijando as mãos dela. O teu corpo é o meu templo, com ou sem sombras. Juntas, curamos. A traição aqui era da omissão, mas a cura veio através da comunidade que elas construíram. A avó de Ana, Eulália, insistiu em chás de ervas da serra, tomilho e eucalipto para limpar o peito como o fado limpa a alma, e as alunas da casa organizaram uma noite de orações seculares, onde cada uma cantava uma bênção personalizada. Uma cabo-verdiana, com voz de morna profunda, entou cura-me, mar, e o público, de mãos unidas, formou um círculo de energia que Sofia sentiu nos ossos. Decidiram passar o inverno no Algarve, alugando uma casinha branca em Lagos, perto das falésias onde o Atlântico esculpia grutas como catedrais naturais. Ali, o sol suave banhava a pele de Sofia e o ar salgado limpava seus pulmões. Elas caminhavam pelas praias ao amanhecer, pés na areia fria, recolhendo conchas que Sofia transformava em colares, amuletos de cura, chamava. Ana lia em voz alta de Sofia de Melo, o amor é um risco eterno, e Sofia respondia dançando nuas na espuma das ondas, rindo como crianças. Este é o nosso BKCH humano, dizia Sofia, doença que nos torna mais vivas. De volta a Porto na primavera, com Sofia recuperada e mais forte, elas anunciaram uma novidade, a adoção de uma menina de 5 anos, Lúcia, uma órfã de origens mistas, pai português, mãe brasileira, encontrada num abrigo em Coimbra. O processo fora longo, cheio de burocracias que testavam paciência, mas quando Lúcia chegou, com olhos grandes e um sorriso tímido, segurando um urso de pelúcia gasto, o coração dela expandiu. Mamã Ana, mamã Sofia, murmurou ela na primeira noite, aninhada entre elas na cama grande. Ana chorou, Sofia cantou uma ninina de Angola e o quarto encheu-se de paz. O CAO final veio numa noite de gala para o aniversário da casa, 10 anos de Ecos. Convidadas incluíam o prefeito de Porto, que discursara sobre diversidade como vinho da cidade, e músicos internacionais. Mas no meio do espetáculo, um grupo de manifestantes conservadores, fiéis de uma igreja evangélica local, protestou à porta, cartazes gritando fado não é pecado, mas este amor é. O barulho infiltrou-se, abalando o público. Sofia, no palco com Lúcia no colo para uma canção infantil, congelou. Ana, nos bastidores, sentiu raiva subir como um mosto a ferver. Em vez de pânico, elas transformaram. Ana subiu, pegou o microfone e com voz firme como granito portuense, disse, estas paredes ecoam não só dor, mas cura. O nosso amor, como o fado, é humano, ferido, mas inteiro. Junte-se a nós, ou saia, mas não cala as almas. Sofia seguiu com emoções que curam, dedicando-a aos manifestantes, para vós, que carregais feridas não vistas. Alguns choraram, outros partiram, mas o público aplaudiu, e depois, no silêncio, um manifestante idoso aproximou-se. Perdoem-me. Ouvi o eco e doeu como fado. Naquele verão, com Lúcia correndo pelas ruas da Ribeira a aprender obrigada em Quimbundo, Ana e Sofia casaram-se numa cerimónia íntima na ponte onde tudo começou, votos sussurrados ao pôr do sol, com o Douro como padrinho. O amor delas, testado por conflitos culturais, traições veladas e doenças, emergira vitorioso, um final humanista onde emoções ecoavam como fado, curando almas não só delas, mas de uma cidade que, devagar, abria os braços. Verão eterno em Porto, ou assim parecia, com o sol demorando-se no céu como um amante relutante em partir. As festas de São João haviam passado, deixando ecos de martelos e sardinha no ar, e agora a cidade respirava num ritmo preguiçoso, com turistas enchendo os cais da Ribeira e locais escapando para as praias da Foz. Ana e Sofia, mães há um ano, navegavam a maternidade com a graça de quem compõe uma sinfonia nova. Lúcia, agora 6, era um furacão de curiosidade, com tranças mistas de cachos angolanos e lisos portugueses, perguntando por que o céu é azul como os azulejos, enquanto corria pelas escadas da Sé.
A vida delas era um mosaico rico, manhãs com Lúcia na escola primária perto da Trindade, onde Ana levava de mão dada, contando histórias de princesas navegadoras, tardes na Eco das Almas, agora um centro cultural com biblioteca e estúdio de gravação, onde Sofia ensinava Lúcia a dedilhar uma guitarra pequena. Esta é a tua herança, filhota, dizia Sofia, os dedos guiando-os dela em notas simples de fado. Ana, da adega, trazia garrafas de porto angolano para degustações temáticas e à noite, com Lúcia dormindo, elas se enroscavam no sofá, bebendo vinho e revendo álbuns de fotos, da ponta inicial à gala triunfante. O romance não murchara, ao contrário, amadurecera em gestos profundos. Ana surpreendia Sofia com piqueniques no Jardim Marques de Oliveira, onde comiam queijo de picante com pão de milho, e Sofia recitava poemas de Agostinho Neto sob as árvores centenárias. Tu és a minha revolução quieta, murmurava Sofia, beijando Ana devagar, os lábios provando de vinho e saudade. Com Lúcia, o amor se multiplicava, noites de histórias onde Ana contava lendas do Porto, o dragão da Ribeira, as sereias do Douro, e Sofia adicionava contos da Nancy, a aranha astuta de África, ensinando lições de astúcia e coração. Contudo, resquícios de conflito cultural persistiam, como névoa matinal que se dissipa devagar. Na escola de Lúcia, uma professora conservadora questionou o modelo familiar alternativo, sugerindo conselhos pastorais. Ana, confrontando-a no recreio com o sol batendo nos baloiços, disse firme: nossa família como Porto, construída em camadas de história, forte nas diferenças. Sofia, mais diplomática, convidou-a para uma noite na casa. A professora veio, ouviu fado misturado com ritmos brasileiros e partiu com lágrimas, murmurando: vocês curam sem saber. Uma traição menor de estoas. Um antigo amigo de Sofia de Luanda, visitando Porto, insinuou num jantar regado a vinho que ela merecia um homem de verdade para equilibrar a educação de Lúcia. As palavras, ditas com um riso bêbado, feriram como espinho. Sofia, magoada, confidenciou a Ana na cama, com Lúcia dormindo no quarto ao lado. Mesmo longe, o passado julga. Ana, abraçando-a, sussurrou: então, o nosso presente grita mais alto. Expulsa-o do nosso círculo. O Trau, porém, foi interno. Sofia, inspirada por gravações recentes, recebeu uma oferta de um selo em Lisboa para um álbum solo, Vozes de Angola em Portugal. É a minha chance de honrar as raízes, disse ela a Ana, os olhos brilhando como o mar ao meio-dia. Mas Ana sentiu o puxão familiar. E nós? Lúcia e eu ficamos como sombras no teu eco? A discussão foi sussurrada para não acordar a filha, mas cortante. Acusações de egoísmo, medos de abandono. Tu queres-me só para ti, como uma garrafa lacrada, desabafou Sofia. E tu voas sem olhar para trás, como o teu irmão avisou, rebateu Ana. A confissão veio na ponte, de novo, o lugar sagrado delas. Sob um céu de estrelas que pareciam azulejos celestes, Sofia ajoelhou-se. Eu traí o nosso equilíbrio com ambição cega. O álbum será nosso, com as tuas letras, a voz de Lúcia no refrão. Ana, chorando, confessou: eu temi perder-te para o sucesso, mas o sucesso sem ti é vazio como fado sem alma. Elas se uniram ali, beijo salgado de lágrimas e mar, prometendo, juntas, sempre. O álbum, Ecos Curados, lançou no verão seguinte, numa gala na Casa da Música, com Lúcia no palco cantando Mamãs Minhas, Curam com Canção. Críticos aplaudiram a fusão e o sucesso trouxe turnés curtas, sempre em trio familiar. Anos fluíram, Lúcia cresceu bilingue, dançando sempre em festas de São João, e a família expandiu-se com uma adoção de novo, um menino de Moçambique, Tomás, que trouxe ritmos de marrabenta para a casa. No 10º aniversário do casamento, de volta à ponta ao pôr do sol, com filhos correndo ao redor, Ana e Sofia sussurraram votos renovados. O conflito cultural, as traições, as doenças, tudo ecoara como fado, curando almas feridas em uma tapeçaria humanista. Em Porto, seu amor era lenda viva, romântico, resiliente, eterno.